Pois é, temos agora nosso super convidado especial aqui, Dr. Ben Carson. Eu imagino que você já deve ter lido, né, os livros dele, Sonho Alto, Risco Calculado, você acompanha os lançamentos da casa. Eu também já li, adoro, gostava das histórias dele, com uma mãe ali super rígida na leitura. Então, você aí, telespectador, que tá acompanhando a CPB Online, aproveita para comprar, tá? Enquanto isso, você fica aqui ouvindo a gente, ouvindo a entrevista do Dr. Ben Carson. Bom, falar de doença não mais agora, vamos falar de livros, vamos falar da sua experiência. Eu queria saber o que o motivou, afinal de contas, a escrever o Risco Calculado, Take the Risk, e o Sonho Alto, que são dois livros que a gente tem em português, que o senhor escreveu. Bem, o primeiro livro que eu escrevi foi Ben Carson. Na realidade, eu nunca pretendi escrever livros. Porém, várias editoras vinham até mim e diziam, você deveria escrever. Depois que umas 10 editoras me procuraram, eu disse para mim mesmo, você deveria escrever livros. Então eu escrevi Ben Carson e eles ficaram empolgados. E me disseram, este é um ótimo livro. Autobiografias não costumam vender muito, mas a sua é tão boa que deve vender aí umas 14 ou 15 mil cópias, que é muito bom para esse tipo de livros. Bem, no final foram vendidos 2 milhões de exemplares. Bem, então me disseram que eu deveria escrever outro livro, e então eu escrevi Sonhe Alto. Sim, para mim é muito fácil, porque, sabe, foi naturalmente. Pois são minhas próprias experiências. Leva menos de um ano para escrever um livro. Depois, escrevi um outro livro que ainda não foi traduzido para o português. E, em seguida, Risco Calculado, em 1999. Logo em seguida, não. Risco Calculado foi em 2007, eu acho. Depois eu escrevi America Beautiful, que foi lançado no ano passado. A gente soube de um discurso recentemente nos Estados Unidos, até quero saber o conteúdo dele, mas que as pessoas começaram a falar de Ben Carson para presidente. Isso existe mesmo? O National Breakfast acontece uma vez por ano. É um encontro que acontece em Washington, de pessoas do Poder Executivo, o presidente, o vice-presidente, senadores, deputados, juízes da Suprema Corte, embaixadores, diplomatas, milhares de pessoas participam. Eles pedem para uma pessoa fazer o discurso. Então, no último ano, pediram para mim. Eu achei muito estranho, pois eu já havia feito o discurso há 16 anos, quando Clinton era presidente. Então, eu perguntei se alguém já havia discursado duas vezes. E disseram que a única pessoa foi Billy Graham, e eu seria o próximo. Então, concluí que Deus queria me usar de uma forma muito especial, pois era a única explicação para terem me convidado de novo. Eles queriam que eu lhes desse o texto do meu discurso para que pudessem ter conhecimento do que diria e para verificarem se não havia problemas. Então eu disse, eu não tenho, porque eu não uso nenhum texto para discursar, nem uso teleprompters. Eu escrevo apenas umas 10 palavras-chave para me ajudarem a recordar e oro para que Deus me dê a mensagem certa. Eu não sabia o que iria dizer até a manhã do evento. Porém, quando subi e comecei a falar, tudo o que precisava ser dito começou a fluir. E muitas pessoas disseram, você está atacando o presidente dos Estados Unidos. Mas eu não estava criticando o presidente. Eu estava apenas apontando o que para mim era o óbvio. Se você continuar gastando dinheiro, já que temos uma grande dívida interna,
você irá enfraquecer os pilares financeiros da nação e irá destruí-la, assim como ocorreu na antiga Roma. Também falei sobre os politicamente corretos, pois as pessoas têm medo de realmente se expressarem, e a América foi fundada sobre a liberdade de expressão. Então, isso é antiético? É contra os princípios fundamentais da nação. Falei sobre o orgulho, a arrogância e sobre os líderes. Afinal, isso é uma única nação. Abordei também sobre a importância de ter uma unidade. Uma águia possui duas asas, uma asa direita e uma asa esquerda. Ela não consegue voar com duas asas direitas ou com duas asas esquerdas. Elas precisam trabalhar juntas. Todas essas coisas chamaram tanta atenção do povo americano que o discurso se espalhou. Todo mundo viu. Então comecei a dar várias entrevistas. E as pessoas começaram a perceber que é possível alguém falar com bom senso e falar sobre os princípios que elas defendem. Foi por isso que muitos falaram que eu deveria me candidatar a presidente. Mas eu não quero isso. Se for a vontade de Deus, Ele tornará claro para mim. Não, não é minha ambição. Agora então nós vamos fazer um ping-pong. O senhor vai dizer o que essas palavras representam para você. Música preferida. Minha música preferida é música clássica, barroca. Bach, Telemann, Vivaldi, Handel. Eu gosto desse tipo. Cor preferida. Azul. Eu amo azul porque traz calma. Prato preferido. É berinjela parmegiana. Livro preferido. A Bíblia, especialmente o livro de Provérbios. Okay. Esporte preferido. Sinuca, bilhar. Eu sou muito bom. Família. É uma instituição maravilhosa que Deus nos deu para nosso suporte e crescimento. Brasil. Um lugar lindo com um clima muito quente e pessoas muito simpáticas. Mundo. Nosso lar temporário onde nos preparamos para a eternidade. Volta de Jesus. Aguardo ansiosamente esse dia. Mas enquanto isso, devemos fazer tudo o que podemos para ajudar o nosso próximo a se preparar. Deus. A fonte de todo o poder, sabedoria e amor. Racismo. Racismo é ignorância. Racismo vem da ignorância de não saber e julgar as coisas com base em características superficiais e não olhar a fundo. Viagem inesquecível. Brasil? Of course. Claro, Brasil, sim. Eu já estive em todos os lugares, mas sempre digo, não há lugar como o nosso lar. Eu acho que o lugar mais lindo da Terra fica no estado de Utah, um lugar chamado Parque Nacional de Sião. As montanhas, a paisagem, é tudo tão relaxante, é um lugar muito bonito. Não faria de novo. O que eu não faria de novo? É escalar um paredão. Quando eu era menino, eu escalei um paredão e já estava bem no alto quando a pedra na qual eu estava apoiado cedeu. Fiquei pendurado e, se tivesse caído, teria morrido. Então orei, meu Deus, se o Senhor me tirar daqui, nunca mais farei isso. Pessoa que mais admira. Além de Jesus, a minha mãe, porque ela nunca fraquejava.
Aposentadoria? Eu vou me aposentar muito em breve, este ano. Sim, da neurocirurgia. Continuarei dando aulas, mas vou parar de fazer cirurgias. Aproveitarei o meu tempo fazendo outras coisas. Me concentrarei especialmente em educação, mas também em fazer com que as pessoas, principalmente nos Estados Unidos, parem de ter medo de defenderem o que acreditam. Acho que isso é muito importante e Deus tem me dado uma boa base para isso. Muito obrigada pela sua entrevista. Foi um prazer enorme tê-lo aqui. Eu acho que todos os nossos telespectadores estão assim maravilhados de conhecer o Dr. Ben Carson. Você que já leu, você que já conhece. E agora é com você aí no estúdio, Daílson.